Como vocês estão? Espero que estejam todos bem, tá certo? E hoje nossa aulinha é uma aulinha especial. Sabe por quê? Vamos falar da parte do corpo. Olha aqui, ó, o corpo do menino e o corpo da menina. Tá vendo? Antes, vamos falar com o Papai do Céu. Querido Deus, nós te agradecemos pelo nosso papai, nossa mamãe, nossos amiguinhos, nossos familiares, em nome de Jesus, amém! Para começar a nossa aulinha, vamos logo dançar, movimentar nosso corpo, tá certo? Vamos botar a musiquinha e eu quero todo mundo aí dançando, tá certo? Mamãe, a criança, todos. Vamos lá? Cabeça, ombro, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé. Cabeça, cabeça, ombro, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça. Ok. Vamos lá começar a nossa aulinha? Vamos falar da parte do corpo. Então, nosso corpo começa com a cabeça, o tronco e os membros. Eu tenho aqui membros superiores, que são os braços, e os membros inferiores, que são as pernas. Temos também a parte da cabeça. Quais são os sentidos? Os 5 sentidos, ó, aqui tem o 4, né? 5 com o tato. Mas no nosso corpo, no nosso rosto, temos os olhos, o nariz, a boca e o ouvido, não é isso? Isso aqui faz parte do tronco. Ah, tia, vamos ver o que é que você tem nessa caixa? Na caixinha surpresa? Eu vou abrir aqui, porque por ali não dá. Olha só, eu tenho isso aqui, que é o tronco. Tenho aqui, olha, gente, as pernas. Tenho também os braços e tenho a cabeça. Isso! E agora, vamos ajudar a tia a montar esse bonequinho? Mas primeiro vamos colocar um nome nesse bonequinho. Já sei, vamos chamar ele de João. Combinado? Combinado. Então vamos montar João. Vamos começar pela cabeça de João. O que é que precisa aqui na cabeça de João? O que é que precisa colocar no rosto de João? João precisa de quê para ver, para enxergar? João precisa dos olhos. Olha, estamos montando o rosto de João. João também precisa de quê? Do nariz. Isso. E João também precisa de quê? Oi? Da boca. Isso mesmo. Montamos a cabeça de João. Tá certo? A cabeça de João vai ficar aqui, ó. Tá vendo? A gente pode encaixar ela aqui no corpinho de João. E agora, o que é que João precisa colocar no tronco? Os membros superiores e os inferiores. Vamos colocar logo os braços de João. Ó, posso colocar aqui ou aqui os braços? Certo, em cima. O outro, ó. Olha! João tá virando um menininho. Agora vamos colocar as pernas de João. Olha, a outra. Ok, ó, nosso bonequinho está formado. Ele tem a cabeça,
o tronco e os membros. Membros superiores, que são o braço, ó, ele pode balançar os braços, ó. Eita, João! Dá tchau, João! Tchau! João também tem os membros inferiores, que são as pernas. João gosta de movimentar, tá certo? Ó, João movimenta a cabeça, João movimenta os braços, o corpinho. Vocês podem em casa também fazer o João ou a Maria, o que vocês decidirem. Nossa atividade de hoje, eu vou querer que em casa vocês vão desenhar um boneco. Isso, eu quero que eu sei que vocês sabem desenhar. Vocês vão desenhar a cabeça, que é a bolinha, o corpinho e os braços e as pernas. E titia quer ver essa atividade. Coloca lá no zap de tia Messia. Tá combinado? Eu vou esperar, tá certo? Agora, eu quero que você, mamãe, os filhinhos, Theo, Benjamin, Thomas, todos aqui, ó, Lorenzo, as meninas, Perseu, todos vão ficar em pé agora e vamos movimentar o corpo, tá certo, João? Vamos lá? Vamos encerrar a nossa aula de hoje movimentando cabeça, tronco e vamos movimentar também os membros. Vamos lá? Tá em pé? Vamos lá. Cabeça, ombro, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, cabeça. Ok! Olha só, essa foi nossa atividade dessa sexta-feira. Eu quero que em casa também vocês coloquem a musiquinha, vão movimentar os membros, vão movimentar o corpo, tá certo? E ó, um beijo até segunda. Tchau, dá tchau pra João. Olha o João aqui. Tchau, beijo.